Fala, meu povo! Finalmente Frozen 2 chegou aos cinemas brasileiros e eu posso conversar com vocês várias coisas que estão entaladas aqui na minha garganta há alguns meses já. Como muitos de vocês que acompanham a gente tanto aqui no YouTube quanto lá no Instagram sabem, no final do ano passado eu fui convidada pela Disney e pela Ingresso.com para visitar a Disney Animation Studios lá em Los Angeles e conversar com toda a equipe responsável pela criação de Frozen 1 e Frozen 2. Eu cheguei lá com um pensamento muito certo na minha cabeça, de que eu sabia que Frozen 1 era o retrato de um textão em forma de animação e eu só precisava que me confirmassem ou me dissessem que eu estava completamente louca. Ainda bem que confirmaram todas as minhas teorias e eu saí de lá mais certa ainda de que a Disney não dá ponto sem nó em nenhuma animação que ela faz. E eu não tô falando só de Frozen. Mas como esse vídeo é de Frozen, eu vou explicar para vocês algumas percepções que eu tive tanto sobre o primeiro filme, quanto sobre o segundo filme, a criação da história, quem é Anna e Elsa, por que que as roupas delas são do jeito que são, o que que significa a história do primeiro filme e o que que eles quiseram dizer com a história do segundo filme. E finalmente, a pergunta que eu vou responder para vocês e que eu tive a resposta e fiquei muito feliz é: por que que o relacionamento amoroso da Elsa não é relevante para a história de Frozen, pelo menos até agora? Vamos lá, passo a passo, começando então no primeiro filme, a história que trouxe Oscar para Disney, paixões no mundo inteiro, crianças apaixonadas por Let It Go, todos os pais incansáveis levando os filhos no cinema, comprando DVD, assistindo Frozen, Frozen, Frozen. Todo mundo só queria se vestir de Anna e Elsa, só queria ganhar Anna e Elsa de presente de Natal e de aniversário. Vocês vão entender por quê. No primeiro filme, a gente conhece de cara duas personagens principais, que é a Anna e a Elsa. Primeiro eu vou conversar com vocês sobre a Anna. Quem é a Anna em Frozen 1? Logo que começa o filme, a gente vê que ela é uma menina muito sonhadora. Ela fica pedindo para a irmã o tempo inteiro construir um boneco de neve para ela. Ela gosta da magia que a Elsa faz ali naquela idade. Ela ainda brinca, né, de fazer gelo com as mãos. E a Anna acha isso muito encantador e muito lindo e muito mágico. E ela busca a presença da irmã o tempo inteiro para ela ter a companhia que ela precisa para brincar, para poder se divertir, para poder brincar de boneco de neve, para poder ver os flocos de neve caindo do céu como se fossem realmente flocos de neve mágicos. E ela tem esse imaginário mais lúdico. Ela é muito romântica, ela sonha em conhecer o príncipe encantado, afinal de contas ela é uma princesa, filha de reis. Então ela tem esse imaginário bem princesa da Disney. E isso é porque ela conversa diretamente com todas as crianças que são assim, que de alguma forma sonham em conhecer o seu príncipe encantado, a sua princesa encantada ao longo da sua vida, que sonha com um casamento, que sonha em ter um grande baile, ser enaltecida por todo mundo, pela sua beleza e tudo mais. Eu não estou dizendo que esse é um sentimento exclusivamente feminino, até porque tem muitos meninos que gostam também desse tipo de trajetória de vida mais romântica e cheia de flores pelo caminho e realizações românticas e tudo mais. Então a Anna, ela é a representação no filme de um grande conto de fadas. Ela busca pelo destino de uma princesa que vive um conto de fadas. O mundo para ela é colorido, a cidade dela é uma aldeia que precisa viver em festa, ela se incomoda muito com os portões fechados do castelo, porque ela quer festa, ela quer baile, ela quer banquetes, ela quer se vestir para uma festa sempre, ela quer que as pessoas a cortejem o tempo inteiro e a admirem como uma princesa. Então a Anna traz aqueles velhos contos de fadas em que você tem um final feliz, em que você pode sim se apaixonar esbarrando na menina que você gosta e ela deixando os livros cair e de repente vocês se olham e é o amor da sua vida. Ela acredita nisso, nesse tipo de história. Indo para nossa querida Elsa, e também conhecida como protagonista de Frozen, algo que eu não concordo 100%,
Ela é o contrário da Anna. E não é porque ela tem superpoderes que ela é o contrário da Anna. É porque ela pensa de forma diferente da Anna. E ela abraça a causa de outras tantas pessoas que também pensam diferente e que não querem encontrar um príncipe encantado ou uma princesa encantada, que merece se apaixonar pela pessoa que me esbarra na rua. A pessoa me esbarrou, eu vou me apaixonar? Enfim, essas pessoas são representadas pela Elsa. São pessoas mais pragmáticas, que buscam um futuro melhor explicado, justificado, através do que você corre atrás para conquistar. Você não acha que fadinhas vão te vestir para um baile? Você vai mandar fazer um vestido. E é assim que você pensa e é assim que a Elsa pensa também. Então é muito legal você ver esse contraponto das duas protagonistas, e é aí que eu acho que não tem nenhuma com mais espaço de tela do que a outra. As duas têm igual tamanho e igual força ali na história. E a Elsa traz então esse contraponto do conto de fadas. Dentro de uma história da Disney, de uma animação da Disney, o que seria o contraponto de um conto de fadas? Um grande mito. A Elsa, ela é um personagem que representa todos os mitos. Ela tem superpoderes. Ela é mais forte do que a aldeia dela inteira. Ela é capaz de destruir um castelo com os seus poderes e de construir o seu próprio castelo com os seus poderes. Ela refaz a sua imagem visual, aquela que a gente vê no início do filme com luvas, cabelos presos, uma roupa recatada, vindo até aqui em cima com cores sóbrias. Afinal de contas, ela é uma herdeira do reino, ela vai se tornar rainha. Então ela segue os protocolos que todo mundo coloca na frente dela, porque ela foi criada para ser uma rainha. De repente, ela se vê livre no mundo, tentando entender quem de fato ela é e o que significam esses poderes que ela carrega. Por conta disso, na hora que ela vai construir o castelo dela lá no meio da neve, ela constrói o castelo extremamente grande, extremamente brilhoso. Ela ostenta muito o desejo dela por ter aquele espaço ali para chamar de dela. Para chamar de dela, tá meio que certo. Vai acompanhando. E ela faz, além de tudo, uma transformação que é muito relevante para a história. Todas aquelas roupas que ela estava usando eram as roupas que o castelo oferecia para ela, que os empregados do castelo ofereciam. Agora ela tem a capacidade mágica de fazer a própria roupa. E ela faz um vestido decotado, ela solta o cabelo dela de uma forma bem ousada, coloca um salto alto e taca brilho pelo corpo inteiro. Essa é a Elsa. Ela tem poderes, ela sabe que pode vencer todos os monstros que passarem pelo caminho dela, mas ainda assim ela é uma mulher vaidosa, que gosta de se vestir com brilhos, que gosta de ter um vestido bonito, um sapato bonito, um cabelo bem arrumado, porque o fato da mulher querer ser profissionalmente ativa ali naquela história não a impede de ser uma mulher vaidosa e que se importa com ela mesma. Então, esse contraponto da Elsa e da Anna é muito legal. A Anna, então, traz esse encantamento de uma princesa de contos de fadas que não mede esforços para agradar a todos e para abraçar a sua aldeia e tudo mais. E a Elsa é uma mulher empoderada. Pode abrir a porta, Pandamente. Pandamente vai abrir a porta para o cachorro sair. É uma mulher empoderada, forte, que é dona do seu próprio destino e ainda assim uma rainha, super vaidosa e que cuida dela mesma e tudo mais. Esse contraponto de contos de fadas e mito são os dois princípios básicos de uma história de animação, enfim, qualquer história para ser um grande sucesso na cabeça de uma criança, principalmente. Ou você vai pelo lado do encantamento, ou você vai pelo lado do fantasioso máximo do mito, que é indiscutivelmente o super-herói que vai vencer todas as coisas. No momento que você coloca duas irmãs que se amam, que são por princípio muito diferentes uma da outra e que se complementam nisso, uma é um grande mito e a outra é um grande conto de fadas, você consegue atingir 100% dos espectadores dessa história. E é por isso que anos depois, Frozen 2 se tornou quase que certo dentro da Disney Animations. Eles não tinham uma história certa para continuar lá quando Frozen 1 ganhou prêmios e tudo mais, mas eles sabiam que era legal. Eles tinham espaço para desenvolver. E eles fizeram muitas viagens, muitas pesquisas para entender
Qual seria o destino dessa história? O que que vem depois do E Viveram Felizes para Sempre do primeiro filme? Até porque a gente sabe que não existe Felizes para Sempre. A vida traz obstáculos e questões o tempo inteiro para você. E é por isso que logo no comecinho do segundo filme, de Frozen 2, a gente vê o passado das meninas. Porque para a gente entender quem elas são naquele mundo do E Viveram Felizes para Sempre, a gente precisa entender qual é a origem delas. Por que que a Anna é uma menina contos de fadas? Por que que a Elsa é uma menina mito? E aí a gente vai para os pais delas entender que os pais delas são originalmente um grande mito e um grande conto de fadas. A mãe delas salvou o pai, que estava ali, enfim, desmaiado na floresta, que tinha sido vítima de um grande problema de relacionamento entre povos e tudo mais. E ela era um grande mito perto dele, porque ela era conectada à natureza, ela vinha de um povo que mexia com as magias da natureza, era conectada realmente com aquele universo que ela vivia. E o pai era um príncipe. Então é muito bonitinho você ver como que a história traz a explicação de como essas duas meninas se tornaram quem elas são. E depois que a gente entende o começo dessa história, que a gente vê a história dos pais e que a gente vai ter, enfim, mais explicações ao longo do filme, a gente parte numa aventura que tá longe de ser sobre salvar a aldeia delas e tá longe de ser sobre salvar o reino. É uma aventura sobre quem elas são de verdade. A Ana agora tem tudo que ela sempre sonhou. Ela tem família, o castelo está aberto, a aldeia está próspera. Ela tem realmente pessoas que a amam ali do lado e que brincam com ela todos os dias. Enquanto a Elsa, o que que um grande mito faz quando ele não tem um problema para resolver? Ele entra em depressão, ele sofre. O que que uma pessoa com superpoderes vai fazer fazendo trabalhos administrativos? O mundo é muito grande para Elsa ficar presa num castelo, cuidando da colheita daquela aldeia, cuidando do povo que está ali. Não é que ela diminua aquelas pessoas, mas é porque ela realmente é muito maior do que aquilo ali. E ela não nasceu para viver um conto de fadas. Ela nasceu para viver um grande mito, para ser uma grande heroína de uma grande história. E ela sai em busca desse desconhecido que fica clamando por ela o tempo inteiro e que ela não sabe exatamente o que que é. Mas é claro que a Ana tem que ir junto, porque ela é um grande conto de fadas e ela é apaixonada pela irmã. Então ela segue a trajetória da irmã. E é muito legal como o filme diminui essas trajetórias a partir do momento que ela divide as duas personagens. Ela diminui a trajetória para que a gente preste atenção em cada uma individualmente, porque não tem como elas evoluírem juntas. Elas são indivíduos diferentes e elas se encontram em diversos momentos do caminho delas, para que elas troquem, se acrescentem, digam que se amam e continuem seguindo. Só que elas precisam viver determinadas experiências sozinhas, porque é o que elas são, indivíduos. E o filme trata isso com uma gentileza absurda. Vamos começar falando da Ana, então, no meio dessa aventura. A Ana precisa viver o conto de fadas dela. Ela termina o primeiro filme sabendo que tem um cara apaixonado por ela. Ela estando apaixonada por esse cara, mas nada acontece. A gente não vê ali um namoro, um casamento, que é tradicional em animação da Disney. Então o segundo filme começa com ela ainda com esse relacionamento aí incerto. O que será que vai acontecer no futuro? E a trajetória da Anna, dentro desse segundo filme, se torna ser uma mulher realmente independente, completa, consciente dos seus poderes e das suas forças para estar complementada pelo homem que ela ama. E isso é muito delicado. E as crianças precisam ver cada vez mais isso, que até uma menina que sonha com um príncipe encantado e que quer ter a sua vida de contos de fadas precisa estar completa antes de aceitar um grande amor. Ela não precisa que outra pessoa traga a felicidade dela. Ela é feliz e ela troca a felicidade com o homem que ela ama. E é por isso que é bonitinho a gente ver a cena do Christoph com a música dele, que é bem clichê, bem Backstreet Boys barra roupa nova. E é legal a gente ver a Ana se descobrindo, tendo sentimentos de dor e de perda, indo na luta para poder sobreviver e voltar para o cara que ela gosta. É interessante a gente ver todos esses personagens separados para a gente poder dar valor ao Viveram Felizes para Sempre da Ana.
É um conto de fadas que se coloca ali muito diferente de todas as princesas que a Disney já apresentou pra gente. Primeiro, que ela não era a principal herdeira do trono. Segundo, que ela realmente começa a trajetória dela lá no primeiro filme querendo ser amada incondicionalmente. E agora ela percebe o que é amar de verdade e o que significa ser amada. É, não é um complemento que ela precisa, mas é um complemento que ela escolhe na vida dela. E é muito bonito a gente ver a Disney mexendo os pauzinhos para dar uma pequena alterada ali no conto de fadas e talvez iludir um pouco menos as meninas e fazer com que elas continuem lutando para ser alguém no mundo, por mais que elas queiram ser tratadas como princesas de um conto de fadas. Indo para nossa dona querida Elsa, a gente vê que ela abre mão do trono. Ela abre mão de ser rainha porque ela não nasceu para essa função de fato. E nesse filme a gente vê a Elsa enfrentando os seus maiores medos e passando por diversas aventuras. Por exemplo, enquanto a Anna tá de um lado sofrendo com o Olaf, a perda e tudo mais, e tentando se descobrir, a Elsa tá lá do outro lado do mundo enfrentando uma onda gigante com um cavalo marinho que não existe, que é um espírito da floresta, para poder entender quem é ela no mundo, qual é o lugar dela no mundo. Então, se no primeiro filme a gente viu que a Elsa descobriu quem era ela, agora ela descobre o que ela significa para o mundo que ela vive. E ela percebe que não dá para ela viver naquela aldeia mais, não dá para ela ser rainha e ela precisa ser alguém, um ser mítico de fato, que ajuda o mundo em que ela vive, e não apenas uma aldeia. Então ela percebe a grandiosidade dos poderes dela. E talvez um dia, quem sabe, aí num Frozen 3 ou Frozen 4, se é que vai rolar, a Elsa encontre o seu lugar no mundo dos relacionamentos ou não. Ninguém sabe se em algum momento ela vai querer isso de fato acontecendo ali. Mas uma coisa é certa: agora não era hora da Elsa pegar ninguém nesse filme, porque ela precisava se encontrar de fato na trajetória da vida dela. E quando o filme termina, a gente percebe como duas pessoas completamente diferentes, criadas dentro de um mesmo meio, com propósitos diferentes, podem trocar de posição e se adequar ao que é melhor para elas ao longo da vida. Eu acho que essa é a grande lição de Frozen 2, é quando a gente percebe que tá tudo bem a gente dizer não para tudo aquilo que sempre disseram para a gente ser. E tá tudo bem a gente correr atrás de quem a gente é de fato, seja indo para o desconhecido. Esse desconhecido que fica chamando a gente todos os dias para ser feliz, para se completar, para se libertar, ou seja um desconhecido que a gente tem medo, como o da Ana, por exemplo, que queria viver um conto de fadas, mas não cogitava trabalhar com isso. Agora ela é de fato uma rainha de um conto de fadas e trabalha com o conto de fadas que ela sempre sonhou. Comenta aí para mim o que que você achou de Frozen 2, se você curtiu a história, se você entendeu um pouquinho do que eu quis dizer aqui, do que eu quis passar para vocês. Muitas dessas informações eu recebi lá mesmo da galera que fez Frozen, e isso se replica para tudo, para as músicas, para as roupas. Se vocês observarem nesse segundo filme de Frozen, a roupa da Elsa é sóbria, mas ela sempre tem um brilho. E eles disseram que era muito importante manter o brilho, porque agora é ela que escolhe a roupa dela. E ela já disse pra gente no primeiro filme que ela gosta de brilhar. Ela gosta de aparecer, ela gosta de chamar atenção. Então é muito legal, tem muitos símbolos ao longo da história que faz a gente entender quem é quem ali em Frozen 2. E eu acho que é uma das histórias mais apaixonantes que a Disney fez. Torço muito para que um dia tenha Frozen 3, sem pressa. Mas eu torço muito, porque são personagens muito ricos e que ensinam muito pra gente também. Comenta então pra mim o que você achou do filme, que eu quero saber a sua opinião. Espero que você tenha curtido a minha opinião e o tamanho da minha paixão por Frozen. Já tem vídeo aqui no canal falando do filme, eu vou deixar aqui na descrição. E também tem um vídeo que eu fiz com Panda sobre por que que Frozen encanta todas as crianças e a relação da Elsa e da Anna também. Vou deixar aqui na descrição para vocês assistirem. Beijo! E até a próxima. Tchau!